Joseph Gordon-Levitt, Hector conhecido por películas como 500 dias com ela e Y é o Origem, vai formar parte do projeto One Action de La Associación UI, então que dará vida a um policia que há se sofrer é um mexicano. La produção estará escrita por chicos e estadunidenses em estado vulnerável e Y será protagonizada por la actriz mexicana Vico Escorcia. Segundo a atriz de Ed Reynolds Y Los Angeles de Acero e Y Texas Racing, este cortometragem se trata de uma chavita que joga voleibol em Estados Unidos, isla estelar do equipo Y Kiri que su papala vai a ver a Los Angeles, pero como este trabalho ilegalmente, le cueta e Y quando legal ruego, Joseph, que is um guardia, no lo deja passar pensando que is um delinquente. É curto-metragem de La Associación UI, que a ONU está titulado. Integra a chicos de Los Angeles para ensinar os que tienen potencial para trabalhar em El Cine. Elos lo escrevem, pero lo hacen gente profesional, comentou Vico, quem ha sido nominada ao Ariel como actriz de quadro por Los Crímenes del Mar del Norte. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.